Durante o domínio nazista alemão na Europa, prisioneiros eram submetidos a trabalhos forçados ou executados em campos de concentração. Auschwitz, o maior complexo desse tipo, era formado por 3 unidades. A segunda delas, conhecida como Birkenau, foi construída em 8 de outubro de 1941. Instalado a 60 quilômetros de Cracóvia, na Polônia, o primeiro campo de concentração, Auschwitz, começou a operar em maio de 1940. A construção de Birkenau começou cerca de um ano depois. Dos 3 campos do complexo, Birkenau teve o maior número de prisioneiros. Além de famílias de judeus, ciganos deportados da Alemanha e da Áustria também ficaram encarcerados ali. Entre maio e junho de 1943, foi construído Birkenau, um centro de extermínio de judeus. Depois de uma triagem, aqueles que fossem julgados incapazes para o trabalho forçado eram condenados à morte, sem saber. Já os que eram rejeitados passavam para uma área onde deixavam as roupas e seguiam para um tipo de banheiro com chuveiros, que na verdade era uma câmara de gás. Os pertences confiscados eram enviados para a Alemanha. As operações com gás só foram encerradas em novembro de 1944. De acordo com a enciclopédia do Holocausto, mais de 1 milhão de judeus de diferentes países europeus foram enviados para o campo Birkenau. Cerca de 960 mil foram exterminados. Com a queda do nazismo, o campo foi destruído em 1945 pelos próprios alemães na tentativa de ocultar o que acontecia no local. História Hoje. Redação Beatriz Evaristo. Sonoplastia Messias Melo. Apresentação Dilson Santa Fé.